Boa tarde, quarto ano. Tudo bem com vocês? A nossa aula de redação de hoje é sobre o gênero textual notícia. Então, gente, a notícia é um gênero textual jornalístico e não literário. Ele está presente em nosso dia a dia, sendo encontrado aí principalmente nos meios de comunicação. Trata-se, portanto, então, de um texto informativo sobre um tema atual ou algum acontecimento real, tá? E ele é veiculado pelos principais meios de comunicação, como os jornais, as revistas, os meios televisivos, a rádio, a internet e outros meios de comunicação aí que nós temos. A notícia é feita de manchete, ou podemos chamar também de título principal, e ele geralmente apresenta-se grafado de forma evidente, ou seja, escrito de uma forma chamativa, tá? Com vistas e despertar a atenção do leitor. Então, manchete ou título principal é aquele título maior que vem aí no jornal, né, em uma revista ou mesmo em algum texto na internet. Então, o título maior chamativo nós chamamos aí de manchete. Também tem um título auxiliar e ele funciona como um complemento do principal. Ele ajuda a manchete, né? O título principal, acrescentando-lhe algumas informações de modo a torná-lo ainda mais atrativo. Aí você lê aquela manchete, você desce e lê o subtítulo, aí o título auxiliar, e aí sim você vai querer ler aquela notícia. Então, o texto, a manchete tem que ser chamativa? Tem que ser bem chamativa para que todas as pessoas queiram ler. Depois a gente tem o que nós chamamos de lead, que ele corresponde ao primeiro parágrafo e normalmente ele sintetiza os traços peculiares condizentes ao fato, procurando se ater aos traços básicos relacionados às seguintes indagações, ou seja, às seguintes perguntas: quem, onde, o que, como, quando e por quê. Então, lead é aí o primeiro parágrafo da notícia e ele tende a responder essas perguntas: quem, onde, o que, como, quando e o porquê dos acontecimentos. Então, nós chamamos de lead, esse primeiro parágrafo. Depois, nós temos o corpo da notícia, né, que são as informações propriamente dita, procedendo à exposição de uma forma mais detalhada no que se refere aos acontecimentos que já foram mencionados antes. Então, o corpo da notícia aí é propriamente a notícia, né, propriamente dita. O que está acontecendo ali, é aí que você vai começar a entender direitinho o que a notícia traz. Então, isso aí, diante do que vocês viram aqui, uma característica pertinente à linguagem jornalística é exatamente a veracidade, ou seja, a verdade, né, em relação aos fatos que foram divulgados, predominando o caráter objetivo preconizado pelo discurso. Então, tem que ser uma coisa, né, que tenha verdade, que seja interessante para que as pessoas queiram ler e entendam o que está sendo dito. Então, vou mostrar para vocês aqui um exemplo de uma notícia. Macaco invade casa próxima ao zoológico em Guarulhos. Animal ficou sobre cortina da sala e depois subiu escada. Ele fugiu pela janela do banheiro e desapareceu. Uma família que mora em Guarulhos, na Grande São Paulo, levou um susto neste domingo, dia 9, depois do almoço. Um pequeno macaco entrou no imóvel que fica próximo ao zoológico da cidade. Quando os bombeiros chegaram, o animal estava na sala, sobre a cortina. Foram várias tentativas de captura, mas nada deu certo. Até que o um macaquinho pulou e assustou o cinegrafista amador que fazia as imagens. O animal subiu pela escada, foi parar no andar de cima da casa e conseguiu sair pela janela do banheiro. Depois andou pelos telhados e pelo muro das casas vizinhas até desaparecer. Então, gente, aqui a manchete, tá? É macaco invade a casa próxima ao zoológico em Guarulhos. Então tá chamativo, né? Tá maior, tá chamando atenção. Depois nós temos aqui o título auxiliar, né? Animal ficou sobre cortina da sala e depois subiu escada. Ele fugiu pela janela do banheiro e desapareceu. Depois nós temos o lead, né? Que é o primeiro parágrafo, que está aí contando um pouquinho, e daí em diante é a notícia propriamente dita.
Tá? Então, aqui é um exemplo, e ao final aqui mostra de onde foi veiculada essa notícia. Foi no G1, tá? No dia 10/1/2011, às 6h57. E foi atualizado no mesmo dia, às 8 horas. Tá? Então, além disso, a notícia também, ela traz aí de onde foi retirada, onde foi postada, tá? Tudo direitinho. Para que não seja uma coisa, não fique uma coisa mentirosa, né? Porque as notícias falsas, as coisas assim que saem, principalmente na internet, é o que nós chamamos aí de fake news, tá? Então, espero que vocês tenham entendido o que é notícia e agora nós vamos fazer uma atividade sobre a matéria. Quero que vocês peguem o livro, a apostila de português de vocês, caderno 2, tá? Então, apostila de português, caderno 2, página 11. Não, gente, desculpa, página 5. Então, gente, o caderno 2 aqui da apostila de português é na página 5 que vocês vão fazer a atividade, mas na página 4 é que começa o texto para que vocês possam responder na página 5. Então, notícias e mais notícias. As notícias chegam até nós por meio de vários veículos de comunicação. Como você e sua família costumam se manter informados, né? Como que você e sua família costumam se manter informados? Quando você lê uma notícia, você percebe que ela apresenta um título. O título de uma notícia informa o leitor sobre o fato que será apresentado. Leia o título da notícia a seguir e responda: trata-se de uma boa ou de uma má notícia? Brasil vai ganhar Museu da Natureza dentro do Parque Nacional da Serra da Capivara. Então, aqui está a Serra da Capivara, né? Para que vocês possam observar. E aí, o Patrimônio da Humanidade desde 1991, o local agora vai abrigar o Museu da Natureza. Então, o Parque Nacional da Serra da Capivara, que fica no Piauí, ganhou elementos para se tornar ainda mais imponente. Contudo, para ser um dos museus mais interessantes do Brasil, pense na localização. O espaço traça uma linha de tempo da vida. As atrações são divididas por etapas, passando pelo início da matéria, o sistema solar e a formação das placas tectônicas. Por fim, os visitantes poderão entender um pouco mais sobre o período de domínio dos dinossauros e, claro, os impactos causados pelo homem na Terra. Destaque para as consequências climáticas. O Museu da Natureza foi projetado em formato de caracol e conta com sistemas de instalações elétricas, hidráulicas e ar-condicionado, tudo sustentável. O projeto, desenhado pelo escritório de arquitetura Adel Agnes, arquitetos associados, pretende reutilizar a água da chuva que fica armazenada em um tanque de retenção. A inauguração está prevista para 18 de dezembro. Parque Nacional da Serra da Capivara. O parque foi criado em 1979 e desde então trabalha pela preservação de um dos mais importantes patrimônios arqueológicos do Brasil. Lá existem pinturas rupestres feitas pelo homem há mais de 50 mil anos. Assim como o Museu da Natureza, o Parque Nacional foi viabilizado pela determinação da arqueóloga Neide Guidon. Atualmente no comando da Fundação Museu do Homem Americano, instituição responsável pelo manejo do parque. Então, gente, depois de vocês relerem, né, esses textos aí, essas notícias, vocês vão fazer aqui o jogo rápido da página 5. A principal intenção de uma notícia é informar o leitor sobre fatos de interesse público. De acordo com o título do texto que você leu anteriormente, o fato noticiado já havia acontecido ou ainda irá acontecer? Letra B. Que informação o subtítulo da notícia traz sobre o Parque Nacional da Serra da Capivara? O que que eles nos trazem? Vocês vão escrever aqui. O que você acha do fato de um país ganhar um museu? Explique sua resposta. Então, aqui a letra C é pessoal, vocês vão explicar o que que vocês acham quando um país aí ganha um museu. Tá? Então vocês vão fazer, depois de terminar, mandar a foto no meu WhatsApp. E nós vamos corrigir aí na próxima aula de redação. Quanto à matéria notícia, eu quero que vocês copiem no caderno, tá? Até
pelo discurso. Vocês não precisam copiar o exemplo, tá? No caderno de vocês. Basta copiar aí a matéria, até preconizado pelo discurso, tá? Aí o exemplo não é necessário copiar no caderno, mas o texto, a matéria notícia, sim. Quero que vocês copiem no caderno de redação e aí depois faça a atividade na apostila, tá? Até a próxima aula, então, com a correção aí da página 5. Tchau para vocês.